quem fala é o Felipe, vamos fazer um vídeo como fazer pé de moleque. Então, vamos lá. Misture bem até derreter o açúcar. Desliga o fogo quando tiver um pouco de açúcar caramelizado, quando mexer o amendoim. Misture bem. Coloque colheradas de pé de moleque sobre uma superfície untada com óleo para esfriar. Espere esfriar e endurecer. Bom apetite! Então, galera, vou ficar por aqui. Tchau! Tchau!